Pessoal, olha, cobrinha jararaca bebendo água. Nunca tinha visto, a não ser por vídeo. Assim, eu filmar assim, cobra bebendo água, primeira vez. É isso aí, pessoal. Se vocês gostaram do vídeo, não se esquece de se inscrever no canal. Também ativar o sininho de notificação. E compartilhar também, pessoal. Dá o joinha também. O like ajuda também muito o canal. É isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.